As minhas desculpas, que houve aqui um pequeno problema técnico, portanto vamos voltar um bocadinho atrás. À Rita, muito obrigado pelo aviso expressivo que nos alertou, que eu já tinha respondido por mensagem, dizendo não, o som está ligado e não estava. Portanto, estávamos aqui a fazer de mimos, o que também pode ter tido a sua graça, admito. Portanto, vou dizer de novo rapidamente boa tarde a todos. Expressar os agradecimentos às freguesias de Alfeiria e da Maceira e à Câmara Municipal de Torres Vedras por esta conversa, mais uma conversa nos estúdios da Rama, e apresentar a Cecília Costa, que é escultora, tem um trabalho muito significativo em desenho, por vezes também trabalha com fotografia, e reativar um pouco a nossa questão de há pouco, da tua chegada hoje às residências, e passarmos então depois ao segundo ponto, que é a tua experiência como residente, mas agora de quem vem à residência ver os residentes, entre os quais eu, que sou intermitente, mas que vou estando presente. Minha experiência, estou a processá-la ainda, portanto vou relatá-la de forma muito espontânea e fresca. Gostei muito por ter sido uma troca, por não ter sentido que estava em planos diferentes com os residentes, muito pelo contrário, senti que devia ter trazido um bloco de notas para apontar algumas coisas do meu interesse. Senti que o que levo daqui vai ter um futuro, não só no tipo de coisa que vim fazer, mas também nas consequências do que o que me foi dado aqui hoje vai ter. Tenho a certeza absoluta. Aliás, a minha cabeça já está a trabalhar aqui em alguns campos, porque foram algumas coisas que partilhámos que assinaram aqui 5 processos já. Portanto, foi altamente enriquecedor, espero que para os residentes também tenha sido. Mas eu já estou no estado egoísta, que eu já nem quero saber isso. Para mim foi muito bom. Bem, então eu tinha feito a pergunta há pouco, quando estávamos em off, sobre a tua experiência enquanto residente numa residência que tu fizeste em Goa, e o processo desde o início do convite até à experiência dos chegar a um contexto que tu não conhecias, penso eu. Sim, nunca tinhas estado em Goa, não é? Não. Ok. Da importância e do contexto, da importância que teve para ti. Primeiro nunca tinha estado na Ásia, né? Foi pisar um novo continente. E depois foi, na altura em que foi super importante para mim, e um bocadinho desamparada, por acaso aconteceram episódios que, na altura, que eu senti como terríveis, mas depois perderam as minhas coisas todas no aeroporto de Mumbai. Foi assim. Agora deve ter a maior graça, na altura não deve ter graça, porque graça nenhuma. Estavas a viajar sozinha já agora? Estava a viajar sozinha com a minha filha, na altura com 10 anitos, em efeito 10 anitos, e estava tipo do género, ok, não não temos nada. Viajar sozinha, não é? Não é, não, é pior, que é ter uma responsabilidade sobre alguém, sozinha, mas só até. Então, sentir-me assim completamente. Eu lembro-me de imaginar na minha cabeça quase uma performance de alguém a cortar com tesouras à volta de mim, como se estivesse a recortar do sítio, e eu estava tipo suspensa, tipo, não tinha nada. De repente estava em Mumbai, não conhecia ninguém, não tinha ninguém a quem telefonar, estava com a minha filha e tinha que a acalmar, porque pronto, não tínhamos nada. E tínhamos outro voo e foi assim Isso resolveu-se com alguma rapidez, mais mais ou ou menos, menos. não Demorou foi? 3 horas, depois lá encontraram as nossas coisas, depois lá fomos no outro voo. Mas foi assim um bocadinho, isto entre as 2 da manhã e as 5 da manhã, portanto, foi difícil. Pronto, mas depois tudo o resto foi engraçado, foi interessante, O foi. que é que tu levou, ou seja, Goa, e o que é que tu desenvolveste em Goa? Eu fui para Goa para fazer uma exposição, Sim. portanto, levei alguns desenhos comigo, que também se perderam. E eles perderam-se mesmo? Não, não se perderam, depois encontraram-nos. E depois À primeira hora. apercebi-me que foi precisamente por causa dos desenhos que perderam toda a bagagem. Porquê? Porque os desenhos iam em tubos, não é? Aquilo pareciam bazucas,
e o formato era diferente, mas depois tinham as mesmas, como tinham o mesmo horário, aquilo foi uma confusão desgraçada. Quando eu expliquei o formato de parte da bagagem, aí lembraram-se e foram buscar, que já estava numa zona restrita, não sei por carga d'água. Ficar com os seus desenhos, obviamente. Não sei, ou porque era suspeito, alguma coisa, não percebo. E pronto, e entretanto ia fazer uma exposição de desenho, parte da exposição ia comigo, é mais portátil, né? Portanto, os desenhos que eu enrolo, e ia também fazer umas tutorias e uma espécie de workshops na Fundação Oriente. Portanto, o trabalho que eu acabei por desenvolver lá foi um trabalho de tutora, muito mais do que de artista, no sentido em que fui produzir arte. Mas produziste uma parte da exposição lá? Pouco. E atenção, não era suposto eu produzir, mas eu tenho sempre um bocadinho isto agora. Vai ser a primeira vez que eu vou dizer isto. Eu tenho sempre a mania de fazer um desenho na véspera. Porque eu nunca digo a ninguém qual é que é. Mas está sempre lá no meio. Às vezes trabalharmos juntos, eu vou estar a tentar a véspera e não ao dia da montagem. Está sempre lá. Nunca digo qual é que é. Tipo, algumas pessoas sabem disso, eu nunca digo qual é que é. Mas há sempre um que está mesmo fresquinho. Pronto, e não foi exceção à regra, não é? Havia um que estava fresquinho. E entretanto. Então, e no programa de tutorias que incluiu essa deslocação, que tipo de artistas é que encontraste? Que práticas? Não eram só artistas, sim. Eram pessoas que se inscreviam para mostrar os seus hábitos de artista, as coisas que faziam. Mas tinha um âmbito das artes visuais, era mais aberto? Não, era mesmo focado no design. No design, sim. Havia um ou outro ilustrador, mas que era design, sem dúvida. Claro que nós podemos alargar muito mais o campo do design, mas digamos que era um campo do design bem restrito. Esse aspecto era mais ligado para uma prática mais tradicional? Algumas pessoas, porque foi mesmo muito diversificado, porque tinha pessoas muito mais velhas e que percebia-se perfeitamente que usavam a prática do design como uma, até como um hobby, não é? Como uma ocupação de tempos livres. Havia artistas mesmo que eu percebi que até foi importante e foi mais uma vez uma troca. Havia estes dois, uma ilustradora e um ilustrador que eu senti que tinham um percurso muito já muito definido e muito e trabalhavam localmente em Goa ou trabalhavam já num âmbito mais alargado em termos geográficos? Também não conhecia a história assim deles assim muito bem, mas sim, tinham, tinham ilustrações em publicações conhecidas de Goa. Enfim, foi essa experiência, foi interessante essa experiência de fazer essas pseudo-tutorias, não é? De presidir esses workshops, digamos assim. Mas é óbvio que a vivência de ir para um país no qual eu nunca tinha pisado e tão diferente, embora fosse Goa, não é? Porque depois eu saí de Goa e percebi também um bocadinho as diferenças, foi muito mais, eu acho que quase que esmaga a experiência do que eu fui fazer, não é? Tipo, tudo o resto foi muito mais, e é um bocadinho o que eu sinto quando conheço pessoas que estão em residência em algum sítio, é que o facto de estares num sítio, isso já é a coisa, não é? Tipo, estás num sítio diferente, com pessoas diferentes, e acaba por haver um silêncio muito grande, porque é tal história, tu sentes-te recortado, não é? Eu sentia, a imagem que me vem sempre à cabeça é essa, de alguém a cortar com uma tesoura à volta de mim. Eu sentia-me completamente recortada do meu lugar normal, e muitas vezes até um bocadinho desconfortável, tipo, tinha que fazer um transporte desse desconforto para
Ok, eu estou bem, está tudo bem. Isso tinha a ver com diferenças culturais, com... Sim, aconteceu uma coisa, por exemplo, num dos dias que primeiro assustou-me, agora é mesmo piada, agora é mesmo piada. Num dos dias, eu estava com a minha filha mais pequena, que foi comigo, não é? E estávamos na residência, mesmo na Fundação Oriente, tínhamos lá um quarto, excelente, com ótimas instalações, que eu adorei, e já estávamos a dormir e ouvimos um estrondo enorme, um estrondo, tipo, os vidros estremeceram todos, nós assustámos mesmo, parecia assim uma explosão. A Inês começou a chorar e a dizer, eu quero ir embora, não quero estar mais aqui, portanto, imagina o estrondo, acordou mesmo muito assustada. Eu telefonei à Inês, na altura, da Fundação, perguntei-lhe o que é que se passava, ela também não sabia, ficou tudo num alvoroço, mas espera aí, eu vou mandar alguém para aí já para ver o que é que se passa. O que é que se tinha passado? Era o dia da independência. Então os lugares dos portugueses, não é? Tipo, aquilo, eles fazem este tipo de brincadeiras. Eles esperavam uma bombarda ou um foguete. Os livros que eles lá também são mais fortes do que os de cá, pelo menos assustei muito. E pelos vídeos fazem-se em mais sítios, e sabendo que aquele lugar estava assim, portanto, aquilo foi um susto tremendo, e ao mesmo tempo, no fim, tipo, oh, ok, está bem, já percebemos o enquadramento da situação. Traz uma memória política da... Completamente, da coisa. Sério, passei por ela mesmo, foi interessante, não sabia que ainda se sentiam estes... Uma coisa é ver é a memória que tu vês no local, na toponímica, no relato ainda boca à orelha. Sim. Outra coisa é teres uma bombarda. Sim. Ouvires ali o estrondo e pensares, bom, este estrondo já vem lá não sei de onde, não é? Lá de não sei quando. E ainda chegou aqui aos meus ouvidos. Caramba, o que é isto? É incrível isso. Bom, sabem comemorar. Sim, sabem. Olha, passando um bocadinho no hemisfério norte, por outro lado, tu tiveste uma outra experiência em LA, no Canadá, como há bocado me enganei a referir, como individual numa galeria acerca também no último ano também. Não? Sim. Portanto, foi este ano ainda. Foi. Portanto, temos tido um percurso internacional mais preenchido. Sim. Embora eu tivesse uma sala só para mim... Como é que se chamava a galeria que não me recordo? Não foi uma galeria, era uma casa, uma mansão em Beverly Hills, ocupada por artistas. Foi uma coisa muito gira mesmo, eu adorei a experiência. Ocupada por artistas, uma daquelas casas em transição enquanto não é vendida a outro, não é? Tipo, eu tive a oportunidade de conhecer... donos ainda. Mas tem a ideia que houve um convite curatorial que foi feito através de uma... Houve um convite curatorial, sim. Veio da Africana Foundation. Isto pela minha exposição que fiz em Luanda. Isto trouxe-me imensas coisas boas. É engraçado que foi um dos sítios onde eu não tinha muito interesse em ir. Não queria ir além fazer uma exposição em Luanda. Há muitos outros sítios onde eu gostava muito mais de fazer exposições. E o mais engraçado é que eu acho que essa exposição vai trazer esses outros sítios todos, onde eu gostava de ir. Quer dizer que há um outro centro em Luanda, onde há uma série de ligações e onde convergem pessoas. Exatamente. Mas isto tem uma razão muito simples, não é? Tem uma razão muito simples porque há uma espécie de moda também. Eu não gostava de lhe chamar moda, não é? Porque também é estar a reduzir as coisas. Mas há as questões, né, do colonialismo. Sim, mas também há uma atividade, mas também há uma atividade mais intensa, que eu também lá estive há dois anos a fazer uma exposição e há uma atividade. E eu depois adorei, atenção, eu não queria por aí além. Para mim foi uma experiência extraordinária, foi ótimo. Foi a única vez que eu, em Angola, só estive em Luanda, portanto, de Angola conheço coisa nenhuma, porque Angola é um país imenso, não é? Sim, claro. Mas uma coisa é ter experiências com artistas africanos que vêm cá, ou que estão cá, ou que se mudaram para cá, ou que estão em trânsito na Europa, como há vários. Outra coisa é lá, não é? E lá é o dia-a-dia, como em Goa, ou seja, nesse contexto absolutamente diferenciado, não é? Sim. A temperatura é outra, tudo é outro, não é? Essa da temperatura é importante.
Mas é. Para mim é. Mas é. Para mim, calorzinho. Por isso é que eu estava a referir. Chato, isso é. Mas essa passagem, portanto, em Luanda é que tu conheces a. Eu não conhecia essa curadora lá em Luanda, engraçado. Quem me convidou para ir a Luanda foi o Hugo Carvalho, que é um colecionador que gosta muito do meu trabalho e que conhece muito bem o António Wall. Sim. E pá, isto é muito engraçado porque, como eu faço atividades na Gulbenkian, quando houve a exposição do António Wall e eu tinha de fazer uma série de atividades com as exposições que estavam, tendas temporárias, e eu gostei muito do trabalho dele para fazer essas atividades. E eu, cada vez que entrava no museu para fazer qualquer uma dessas atividades, sentia uma coisa muito boa mesmo. Sim, uma coisa muito especial, e porque eu ouvi falar sobre o pai, sobre algumas obras, que uma delas dedicada ao pai, e aquilo fez-me, ressoou mesmo em mim. Meu pai morreu, entretanto, na mesma altura, e aquilo ressoou tanto em mim, aquela dedicação que eu pus nas atividades em relação ao António Wall, que quando um dia o Carvalho me telefona a dizer: o António Wall gosta imenso do teu trabalho, gostava de te conhecer, fiquei, claro, eu todos os dias fui ao museu depositar ali qualquer coisa, comunicar com, através do trabalho do António, não sei, e já havia, ou passou a haver, não sei, não interessa, mas a coisa é tal história, é uma partilha sempre. Quando nós gostamos muito de uma coisa, essa coisa não está estéril para nós. Sim. Então nós também não estamos estéreis para ela. É uma convicção que eu tenho. Tipo, sim, tenho assim uma série de fés em que as coisas funcionam. Não, esse funcionar é bioniveiro. E eu senti naquele momento isso, senti, bom, está aqui mais uma prova de que as coisas não vão sempre só no caminho, depois também há o outro, não é? Tipo, isto funciona mesmo como trocas. E depois o António achou que eu devia fazer uma exposição em Luanda e convidou-me para ir lá. E eu conheci o António e adorei o António, e claro que ia lá fazer a exposição, óbvio, né? E fui com uma ideia e voltei com uma ideia completamente diferente. Eu voltei lá e tipo, isto é mesmo cool. Eu adorei isto. A sério, adorei tudo mesmo. E senti que aquilo tinha uma coisa muito interessante, que uma coisa de vanguarda que se sentia aqui há uns anos atrás cá, do género de qualquer coisa a começar a borbulhar, não é? Que entretanto aqui foi explorado, ou não sei o que é que aconteceu, ou sou eu que estou velha e estou com só os ismos. Ou se expandiu e se tornou mais alargado, e lá está um momento efervescente. Senti isso. É uma coisa que talvez eu não consiga explicar agora com dados concretos de ali e acolá, não sei o quê. Foi um sentimento que eu tive. Não, mas há uma cena artística mais ativa, sim. Há mais uma ou duas galerias, há uma atividade mais. Tem até uma coisa simples da vida noturna, sim. Ali, tipo de os lugares onde nós íamos, que era super engraçado, nós íamos a um sítio que dizia que estava fechado, portanto, a partir de uma certa hora estava fechado, claro. Mas depois tinham sempre um papelinho na campainha a dizer, mas a partir das meia-noite ou das não sei quantas horas, toca a campainha. E como? Tipo, ser tão descarado assim. Tipo, só tinha que estar com a porta fechada. Uma coisa discreta só para que eles estavam a atenção. Descaradamente. Discreta. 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 Bom, e como é que daí está a passagem para a exposição em LA? Pronto, depois o Hugo, que me convidou a conhecer o António, que me convidou para fazer a exposição em Luanda, conhece a Luísa, Luísa Stefani, que foi a que me telefonou um dia a dizer: Cecília, vi o seu trabalho, adorei e gostava muito de ter esta peça. Era uma peça específica, duas peças específicas, depois acabei por levar mais e enchi uma sala, porque depois ela viu o resto das coisas que eu tinha e achou que fazia sentido misturar desenhos com escultura. E depois lá acabei. Eu tenho uma vontade enorme de começar, porque eu já tinha começado isso, né? Até nos tempos da escola, performance. Eu acho que há desenhos meus tem uma carga um bocadinho teatral, nos maiores, né? Que eu tenho mesmo que abrir os braços muito para os desenhar. E há um lado aí de performance que eu quero explorar muito. E eu, quando olho para mim no futuro, se é que me consigo ver, talvez não consiga,
mas o que eu vislumbro é eu muito mais performativa, e quanto mais velha, mais eu me sinto performa. E isso também tem a ver com o controle e com conseguir estar com os outros e sentir-me sozinha, porque eu acho que quando faço performance eu tenho que me sentir sozinha primeiro para poder estar ao pé de muita gente. E eu acho que quando era mais nova não conseguia fazer isso, talvez pela influência, só de estar ao pé de pessoas, não sei. E quando cheguei lá, houve uma série de... houve algumas bailarinas, bailarinos, que vieram ter comigo e me disseram que as minhas as peças escultóricas que eu tinha lhes apelavam muito a fazer qualquer coisa de dança, ou de, e acabaram por fazer performance às vozes. E eu achei aquilo, claro, eles aí, sentiram... E as tuas peças também foram objeto de outro tipo de partilha, qualquer obra de arte é um objeto de partilha, sim. Mas aí de outro tipo de partilha, e de gerar nos outros uma vontade de desenvolver, sim, trabalho foi, a partir do teu. Foi uma enzima mesmo, eu sei que despoltei naquelas pessoas despoltei naquelas pessoas uma vontade muito grande, não é? Foi assim mesmo um clique de fazer, e algumas disseram, houve uma então, que temos um projeto, esta coisa toda do vírus, não é? Mas temos mesmo um projeto de fazer uma coisa com isso. E que não será mediada como nós estamos a fazer hoje, mas será... Eventualmente, eu acho que os caminhos, há muitos caminhos ainda estão por descobrir. Portanto, eu nunca digo que não será assim ou não será assado. Nós, à medida que vamos falando, já estamos a descobrir o caminho. Portanto, não sei, mas preferia que não fosse, também confesso. Esperemos todos que não seja pelas razões pelas maiores, não é? Sim. Ok. O teu trabalho neste momento, o que é que estás a desenvolver, mesmo falando um pouco aqui na tua participação no desenho com pensamento, naquele longo programa que está desenvolvido em Águeda, e que te foste escolhida entre os vários artistas que praticam desenho, porque o desenho, eu há bocado falei primeiro na escultura, mas eu acho que o desenho é o que tem marcado mais fortemente o teu trabalho. Não é? Sim. Mesmo quando é escultura, mesmo quando há transformação de objetos, mesmo quando... Até quando é fotografia, eu acho que sinto que é desenho. Sim, há pouco falávamos das fotografias invertidas e... Aliás, até as peças de cabelo que eu teci, não é? Até para mim isso tem a ver com desenho. Eu acho que... E as esculturas, claro, têm a ver com desenho. Eu, às vezes, acho que uma escultura minha é um desenho e que um desenho meu é uma escultura. E isto tem muito a ver sempre com aquela minha ideia, e é recorrente, eu às vezes até já fico cansada de dizer isto, tem a ver com aquela ideia de nós habitarmos a terceira dimensão, fisicamente, obviamente, estou reduzida a dizer e a ser muito humilde, a dizer que não conheço as outras, mas que eventualmente existem muitas outras. Mas esta terceira dimensão que nós habitamos, que o nosso corpo habita, pronto, tem estas características, não é? Nós temos estas propriedades, no fundo tem estas regras, não é? E nós conseguimos aceder às dimensões vizinhas, mas para baixo, sempre para baixo, ou seja, nós acedemos à segunda dimensão, à primeira, mas não temos acesso à quarta, ou não fazemos a mínima ideia o que é que ela seja. Estou a falar de dimensões físicas, obviamente, sim, sim. Que a física depois vem dizer que o tempo é a quarta dimensão, mas isso não é uma dimensão espacial, não é? O espaço que nós conhecemos até a terceira. É temporal. Portanto, o espaço que conhecemos até a terceira dimensão. É a duração que o espaço tem no tempo. Sim. Exatamente. Isto é uma frase perfeitamente idiota, mas... Não é nada, não acho nada. Mas podemos ir aí, perto de mim, assim. E acho que em todo o meu trabalho, e depois vendo depois, porque na altura às vezes até nem me apetece estar a ver essas coisas, nem falar disso, tem sempre muito a ver com isso. E eu estou um pouco marimbando, sei lá, às vezes pode parecer um bocado académico, lamechas ou whatever, porque o que me interessa sempre é puxar por essa questão de nós habitarmos uma dimensão física e termos acesso a outras, e tentar... imaginar o que é que seria se de repente tudo o que tem altura deixasse de ter altura e tivesse um chão, não é? Tipo, estas ideias... Questão interessante. Imagina que agora que perdíamos a altura, deixava de ser uma propriedade do espaço ter altura.
Ok? Ficava tudo imagem, não é? Ficávamos ficava tudo em, imagem. Ficávamos todos em desenho. Exatamente, ficávamos todos em desenho. E agora imagina o contrário também, não é? Tipo, imagina que... E isso é outra questão ainda que me faz pensar muito nos desenhos egípcios, mas isso ainda, era outro, ainda dava para uma conversa para lá. Para mim é muito intrigante. Sim, isso é muito intrigante para mim porque é muito plano. E pronto, ser outro. Mas pronto, e isto tudo para dizer que as minhas esculturas, eu tenho que sentir que há qualquer coisa nelas que pode ser explorado como explora no desenho. Daí, se calhar, haver superfícies que se cedem, à linha, ao contorno, não é? E no desenho eu tenho que sentir que elas podiam ser uma escultura. Ou seja, eu nos desenhos que eu sinto como esculturas, eu tenho que sentir que posso entrar lá. Se eu não sentir que posso entrar lá, eu tenho que sentir que o desenho pode vir para cá. Portanto, há sempre assim esta... Eu ia falar, nós não temos imagens na... está aqui a Ana Vidigal a dar-nos uma grande notícia, a perguntar se já chegou à Maceira, que não é assim tão longe. A Ana Vidigal, que foi a nossa companheira da última conversa, perguntar se já chegou à Maceira, que ganhou o Biden. Chegou, já festejámos antes. Aliás, quando não havia som no início da conversa, porque estávamos a festejar e ninguém percebeu. E estamos muito satisfeitos, mas e já vamos festejar a seguir de termos a conversa com a Cecília. Mas eu ia falar, embora não tenhamos aqui partilha de ecrã para ter imagens das tuas peças, mas que é facilmente pesquisável, há um conjunto de esculturas que tu realizaste há uns 3, 4 anos em madeira, que eram umas esculturas repuxadas e que tinham uma esfera, que, uhum. ou seja, que representavam um peso ou um movimento, eu diria até mais um movimento, que era, digamos que fazia parte da própria escultura, e a madeira, como se a madeira quase que de uma forma surrealizante e não surrealista, fosse daliniana. Não tenho vergonha. Sim, não, mas não, ao contrário. É o que é? Não, é o que é, e o Dali é um artista importante e respeitado. Não, mas a questão, que eu não gostei muito, e pronto, já, pronto, mas, lá, as coisas estão. Mas a questão que eu ia puxar, surrealizante, é daquela transformação... quase que orgânica de uma matéria e de um objeto que tem uma configuração geométrica aparentemente rígida, independentemente uhum. do design que a mesa seja feita, seja mais ondulada, seja biselada, o que quer que seja. É, quando tu pensaste em introduzir esse elemento, que é um elemento visual, que é uma esfera de uma. Como se a mesa escorresse dessa esfera. Tu estás a pensar dessa forma que tu falas escultórica, quer dizer, que o desenho pode entrar no nosso espaço e que nós podemos entrar no espaço do desenho. Parece-me mais simples ou mais claro que nós entremos no espaço da imagem que se põe à nossa frente, que é um desenho como uma pintura, até por profundidade, por algum elemento. Quando o desenho passa para cá, fica mais difícil pormos as coisas dessa maneira, ou visualizar, ou pensar que o desenho passa para cá. Sim, e, em se parte, tu deres autonomia ao desenho, que nunca tem, não é? Ou então, que tem enquanto dá, processo. Então como é que dás autonomia ao que nunca tem? Depois... É teatral, é absolutamente teatral, não é? Como quando eu faço a figura humana, a desfazer-se ela própria, ou a puxar, ou como aqueles fios que vêm de dentro da... do corpo através dos olhos, ou, portanto, há esse jogo de como se o desenho tivesse a capacidade de se modificar a si próprio, não é? De se esconder, de se revelar, do desenho provocar desenho. Também, do desenho provocar desenho. E eu sinto isso muito, até mais noutros desenhos que não têm a figura humana, também sinto isso mais porque também estão mais próximos. Aqueles desenhos mais geométricos, não é? Sim. Quando tens um cubo em que a fita cola consegue... fazer com que o desenho sofra uma deformação tem um bocadinho a ver com isso, quer dizer, se bem que nesse caso a fita cola tu já transportas muito para o meio, para a tridimensionalidade, né? Porque é fita cola, tu usa-lo de uma maneira diferente. Exatamente, não há objeto que risca, não é? Portanto, já é um bocadinho diferente. Mas também é isso que me interessa, não é? Tipo, é o juntar um material que risca com um material que não risca, mas não no sentido da colagem. Da colagem só colagem, não é? Portanto, a fita cola, claro que cola, tem cola, não é? Mas aquilo é uma colagem só por aí, porque no,
o sentido que eu lhe quero dar é mesmo ela é catalisadora, ela vai modificar o desenho, efetivamente, não é? Tipo, ela vai transformar aquilo. Claro que tu, quando fazes uma colagem, qualquer coisa que tu ponhas, vai modificar o desenho, não é? Mas este modificar é intencional, modificar a forma do desenho, literalmente, não é? Portanto, e mais uma vez, é um bocadinho esse jogo que me interessa. Quando tu dizes que é mais difícil fazer... Sim, eu também acho. A pensar, a visualizar... Mas isso é porque o sujeito está em nós. O sujeito está em nós. Ou seja, eu acho mais fácil eu ir, ou eu ir buscar, ou aquilo, não é? Agora, aquilo que não sou eu vir ao meu encontro, é pá, espera lá, não é? Tipo... Mas vem, essa é uma das, sim, das qualidades, eu diria, do objeto artístico, não é? Essa lado mágico do objeto artístico, de certa forma. E não é só através dos cinco sentidos, acho eu. Nós podemos aqui falar sobre a visão, não é? Já ia falar nesse aspecto da tridimensionalidade, pelo algum trabalho fotográfico que eu conheço teu, não conheço assim tanto, mas conheço algum, trabalho que eu já expus, e há uma relação de profundidade de campo, que eu não iria dizer cinematográfica no teu trabalho, ou muitas vezes até no jogo de espelhos. Aliás, há uma fotografia emblemática dessa tua, que eu acho que é uma atitude que tu tens perante o meio, que é o meio fotográfico, como tens perante o desenho, porque quando tu produzes os desenhos, quando tu fazes os desenhos, quando eu acho que constróis os desenhos mais no sentido escultórico com a fita, estás a construir como peças tridimensionalmente, pensas numa tridimensionalidade, numa textura, mas é uma textura que já tem, digamos, que uma espessura e qualquer coisa que se eleva da folha. Na fotografia, mesmo nas fotografias que não é uma prática tão, tão constante no teu trabalho, mas que acontece, digamos, que de tempos a tempos há um trabalho fotográfico que tu concentras e apresentas. Mesmo naquelas fotografias que eu falei, que são fotografias, entre aspas, as fotografias invertidas, que eu peço desculpa, não me lembro dos títulos, nem do título da exposição. Essas fotografias eram muito intrigantes, porque aparentemente eram fotografias de interiores, não é? Eram fotografias que estavam invertidas, e que, dada a configuração ainda no tosco do cimento das salas, não era imediato perceber que a fotografia estava invertida, embora as fotografias tivessem uma profundidade enorme. Profundidade de campo, não estamos a falar de profundidade de... Sim, como na escultura. Sim. Como na fotografia, desculpa, de estar à frente da Porta Verde, como noutras, onde há um lá para o fundo. Sim. E é muito engraçado estar a falar disso, eu volto à mesma questão, é a mesma coisa, porque tu estás a trabalhar a fotografia, tu estás a mostrar um objeto que é bidimensional, voltamos aí, não é? E eu, como trabalhei aquelas fotografias no meu computador, às tantas já estava a sentir que estava a pintar ou a desenhar com o rato, porque tão alteradas foram aquelas fotografias, que eu tive muito tempo de volta delas a trabalhar, que às tantas eu já senti, eu estou a fazer desenho. Mas depois, como eram fotografias de espaços de prédios em construção, já não era bem desenho, porque os prédios estavam em construção e eu tinha, muitas das vezes, que acrescentar tijolos, empilhar tijolos, para poder inverter e o teto e o chão ficarem quase iguais. Você não sabia, né? É incrível, porque eu sentia-me a trolha, não é? Tipo, a trolha de rato na mão, não é? Portanto, eu estava a fazer escultura também. Porque eu tinha que empilhar, bom, não tenho aqui agora uma para mostrar, mas tinha uma das fotografias, para já, muitas delas tinham colunas, não é? Colunas ainda em construção, ou que iam ser paredes no futuro ou não. Muitos dos espaços tinham muitos tijolos. Ora, era muito fácil para mim, em fotografia, recortar alguns tijolos e usar aqueles tijolos como material de trabalho para criar esses espaços. Então, assim como alguém construiu aquela parede, eu também podia construir uma parede virtual, toda construída no computador, desenhada, não é? Pintada, entre aspas, mas eu ia, e houve muitas dessas fotografias em que eu coloquei tijolo, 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 tijolo e construía. Então, há um referente de um espaço que é real, que é transformado pela impressão, e a partir daí depois é trabalhado, e do espaço real ficarás tu com uma memória
e nós não temos, ou seja, não é um documento. Não, até porque são edifícios que estavam em construção e que não existem tal qual eu os fotografei já. Já não existem assim. Portanto, mas por esse motivo podia ser documento da época e deixa de ser a partir do momento em que intervém. Estão uns a construir um edifício e tu a construís a fotografia do edifício. Exatamente, ao mesmo tempo. Sim. Então deu dois edifícios diferentes, não é? Portanto, deu dois edifícios diferentes. Isso era uma coisa que na altura me interessava muito, que eu fazia mesmo isso. Eu via um edifício em construção e eu entrava e fotografava. Para quê? Aquilo era a minha matéria-prima, não é? Pode, sei lá. E fotografava os tijolos também e os materiais com que depois eu sabia que alguém ia esculpir pá, não, ia construir e eu ia também construir. Sim, portanto, atuar de outra maneira. Um processo escultórico. Sim. Até podia, às vezes era interessante, não é? Imaginar, eles devem estar a fazer preto para ali, vou fazer para aqui. Vou fazer isto assim, vou fazer assim. E houve um ou dois que ainda não tinham teto em mim, tinham assim aberto. E esses não ficaram resolvidos. Daí, muitas das vezes, tu chamas invertido porque eu tive que resolver o teto. Como eu não tinha teto, nem tinha, e ainda não havia telhas ali, nem nada para fazer o teto, eu acabei por fazer dois chãos. Mas eu lembro-me de se falar nisso em frente às fotografias na altura, na Galeria Imagens, que existiu durante alguns anos. Lembro-me de falarmos perfeitamente nessa. Que era ambíguo, aquele espaço era ambíguo. Eu não vou dizer que fosse qualquer coisa que me recordasse, mais tarde pensei nisso, o Piranesi, mas havia ali. Não havia arquitetura dentro da arquitetura, mas havia uma arquitetura que não fazia sentido porque não era espelhada, mas também não era duplicada, ou seja, qualquer coisa que era relativamente próximo pela textura do botão, pelas linhas arquitetónicas, pelo espaço que estava desenhado, fotografado. Mas que depois não fazia absolutamente sentido nenhum. Eu lembro-me de dizer assim, acho que a primeira coisa que eu disse, quando eu fotografia, disse, gosto, mas acho muito esquisito. Acho muito esquisito, eu adoro. Como eu disse hoje, eu adoro quando vejo um trabalho que me faz coçar a cabeça, tipo, olha lá. Claro, aquela coisa do desafio, não é? O que é isto? Passou-se. Qual é o grau de estranheza que me cria a mim? Lá está isso ao trabalho a vir a responder. Falaste no Piranesi e podia falar noutras coisas, porque depois lá vêm os meus tiques da matemática. Porque eu às vezes estava a construir e pensava assim, aqui ficava bem um retângulozinho de ouro. E eu acabava por fazer aquelas coisas que tinham aquele ar assim meio tosco, não é? Mas muito dentro de regras também, tal e qual como as regras que provavelmente um arquiteto ou um engenheiro tem de fazer para construir um edifício. Então eu também, eram as minhas, não é? Claro. E há muitas, a maior parte dessas fotografias estão todas com a regra do ouro lá. Okay. A maior parte estão todas, bem, anda contra assim. Acho que posso dizer que estão todas. Portanto, todas. Tens até as nuvens, porque depois aquilo era muito betão, não é? E eu tapei a vista do céu com o chão, portanto, eu tapei todo, travei o acesso ao céu. Mas depois tive a necessidade de pôr. Travar o acesso ao céu é uma expressão que eu não vou esquecer, que é uma coisa terrível. Estamos a ver, não é? Sim. Mas depois lembras-te das fotografias que estavam em frente, que eram dois céus, perfeitamente, duas nuvens grandes. Tive essa necessidade, aquilo fazia mesmo falta ali, não é? Tipo, aquele botão todo e esse travar do acesso ao céu. E aquele céu construído, também é um céu construído. Não. Não. O céu não se constrói. Mas um céu. O céu já existe. Está travado o acesso mesmo. O acesso trava-se e desconstrói-se muitas coisas debaixo do céu. Pois isso leva-me a pensar, ao longo do teu trabalho, por exemplo, quando tu decidiste, trabalhaste uma série de esculturas em que enfrascaste uma cadeira. Enfrasquei uma nuvem. Enfrascaste uma nuvem, sim, sim. Mas enfrascar a nuvem, dado o seu caráter... É líquido, não sei, parece mais óbvio. Parece, ou seja, acho que chegamos mais rapidamente. Esse enfrascar da cadeira foi construir... Desconstruir uma cadeira, pôr um pedaço dentro de cada frasco e reproduzir o modelo da cadeira, a partir... Sim, isso veio de uma altura em que eu, qualquer coisa que eu visse me apetecia fatiar. Tipo, cortar as fatias. É bem.
Então eu fatiei muita coisa. Fatiei espelhos, fatiei espelhos, fatiei sapatos, fatiar sapatos é giro. Porque os sapatos dá cá a na máquina do Luciano. A cadeira não é tão fácil. Fatiei uma data de coisas. Porque o que me interessava era mesmo destruir a forma. Ok, eu quero destruir esta forma, mas podes destruir a forma de muitas maneiras. Podes destruir a forma pelos sítios onde a forma foi construída. Destruir a forma pelos sítios onde. Mas isso é desmontar. Eu não queria desmontar. Eu queria mesmo destruir. Como nas fotografias, tu querias remontar segundo o teu. Sim, nosso ponto de vista. Sim. Mas depois lá está, o destruir, pode ser destruir ao pontapé, pode ser destruir com a regra, né? Porque o fatiar centímetro a centímetro e fatiar uma cadeira, portanto cortá-la toda às fatias, centímetro a centímetro, e compensar com uma outra cadeira, porque cada cadeira minha são duas, sim, eu preciso de duas para fazer uma, porque depois, quando tu serras, desperdiças quase tanto quanto o que aproveitas, claro, não é? Porque sai muita serradura. Então, aquilo tem uma série de regras, tens de fazer uma série de cálculos, que eu divirto-me imenso a fazer isso, embora seja a parte que eu acho mais deplorável. Pá, tem tipos? Deplorável em que aspecto? Pá, porque... Não é deplorável, é não, metodologia. Não, exato, pronto, eu divirto-me, enquanto eu me divertir, tudo bem, mas... Tu não imaginas, há cálculos mesmo que às vezes são saturantes. Usar duas cadeiras para fazer uma única, não é? Claro que eu tenho pessoas a trabalhar para mim que servam as coisas com umas servas XPTO para fazer um mínimo desperdício de madeira, não sei o quê. Posso fazer publicidade? Claro. Que é o Acto Estúdio, adoro-os, trabalham muito bem. Pronto, e essa coisa de destruir a forma, voltar a dar-lhe a forma, para mim foi uma descoberta. Foi, eu posso desenhar com os objetos que já existem, redesenhá-los, dar-lhes, destruir-lhes o design e dar-lhes um design, reconfigurá-los, sim. Porque imagina, eu corto às fatias uma coisa e depois, dependendo da distância que eu vou dando e colando com cada fatia, eu posso fazer... os objetos acabam por poder ter manifestações e, neste caso, eu tenho feito com que os objetos sejam um bocadinho personificáveis, não é? Portanto, eu gosto de dar aos objetos registros um bocadinho humanos, como se o objeto pudesse guardar a memória de quem o usou. Não é? Imagina, nós estamos aqui a conversar, sentado nestas duas cadeiras. Cá estamos a conversar muito bem, e tu fazes-me perguntas e eu respondo, e entendemos. Mas se fosse uma discussão, eu imagino que estas cadeiras, lá para o fim, imagino que esta. Gosto de imaginar que os objetos guardam essa memória das coisas, daquilo que aconteceu com as pessoas que os habitaram. E muitas das minhas culturas têm um bocadinho a ver com isso. Aconteceu ali qualquer coisa, não é? E às vezes quase que se adivinha o que é que aconteceu ali. Outras vezes nem eu sei o que é que aconteceu lá, que é quando eu gosto mais, não é? A minha mesa que tem uma poça de água que pinga para o chão, precisamente por ela, sim, estar a verter, sim, a água, porque o copo, em vez de parar as gotas de água, está ainda a desequilibrar mais a mesa. Eu não sei o que é que aconteceu ali, não faço a mínima ideia. Mas essa zona escura que eu não conheço e que só a arte é que me levou a explorar, é de facto aquela que eu gosto mais de explorar, porque isso é uma zona, e nem sempre temos o privilégio de entrar lá. Quando tu dizes que é uma zona, nem sempre temos o privilégio de entrar lá. Quando dizes que é uma zona da tua vida, uma zona da tua vida como... porque eu, zona sem forma, zona sem lugar, zona sem tempo. É uma zona. Posso dizer, em vez de zona, estado, mas estado já não, é aplicado não, a outras coisas. Gosto mais de zona, que foi menos usado zona para isto. É uma zona, uma zona que se visita, tipo, não é fácil visitá-la, e como eu digo, é um privilégio ir lá a essa zona. Essa questão, essa forma como tu pões esse lugar, digamos assim, essa, sim, zona,
é interessante porque gera interesse, mas é intrigante ao mesmo tempo, não é? Que é uma zona que eu não sei se tu pões como zona, mas eu não sei se não, no processo artístico de cada artista, na sua relação com o cotidiano, com o dia-a-dia, essas zonas não vão aparecendo. Eu, por exemplo, hoje na conversa de manhã, que eu tenho vindo a acompanhar alguns dos artistas que aqui estão, hoje havia uma artista que eu estava a ver o trabalho pela primeira vez contigo, e nós temos interpretações diferentes os dois sobre o processo de trabalho, sobre as obras que estamos a ver e tudo mais. E agora que tu falas nessa questão da zona, eu senti do ponto de vista da sensibilidade de estar também aqui como observador, na tua relação com algumas das obras, e, quer dizer, com os quatro artistas, mas algumas das obras deles, e em quase todos, numa ou noutra, haver um género de momento quase de suspensão, eu diria, teu, sobre quase que ouviste, falaste, conversaste sobre os trabalhos e alguma discussão, como é natural, e algum confrontar o outro artista com questões, depois houve um momento de suspensão de quase de estar com esse trabalho que te estava. Sim, eu acho que eu entrei na zona com a zona. Eu acho que entrei na zona hoje, de manhã. Portanto, isso é a prova da troca. E é? Tipo, eu entrei na zona com eles. É, foi, entrei, ou seja, essa suspensão que eu estava a falar é esse lugar que eu não sei distinguir, mas que me pareceu como momento suspenso em que há ali outro tipo de relação, não é? E que não é mediável pela conversa até muitas vezes entre todos, ou acabava por ter uma deixa, uma pergunta, uma questão, ou seja, para mim foi muito, não foi muito claro, mas foi qualquer coisa que me pareceu, de repente havia espaços, que isto é um pouco, pode dizer isto, espaços de silêncio, ou momentos, se quisermos, de silêncio, mas um silêncio que estava a dar continuidade ao... Completamente. Não foi? Sim, um silêncio cheio. Sim. Um silêncio cheio, sim, sem dúvida nenhuma. E pronto, e acho que esse lugar, nós vamos entrando e saindo, às vezes não damos por isso, e quando se intelectualiza muito esse espaço, ou quando se tenta, porque eu não sei se se consegue, eu acho que é quando tu já estás a ver a saída, já estás a sair dele. Bom, também é preciso. É. Não fica na zona. Por isso é que é uma zona. Por isso é que é uma zona. Há de haver uma linha de fronteira, mesmo termo, mesmo translúcida, para entrar e sair. Olha, nós já estamos a falar perto de uma hora e eu queria deixar aqui em aberto alguma questão que possa aparecer com o microfone ligado da parte de quem está a assistir ou escrito no chat. Portanto, se alguém tiver alguma questão... este é o momento para porem, até a oportunidade de ter a Cecília aqui, não será a única, mas hoje teremos mais uns minutos, portanto, estamos à vossa disposição. Viva o Joe! Está tudo a festejar o Joe Biden, porque estas imagens que estão ali, estas imagens que estão ali são imagens que eles puseram nos ecrãs, estão todos a festejar. Há umas animadas, são aquelas molduras com fotografias há 10 anos que estão ali animadas e foi tudo. Nós também já cá não estamos, estamos ali na televisão a tentar perceber se realmente. Passa. Vocês estão com pouca rede. Estamos com pouca rede, estamos com pouca rede desde... Sim, ouvimos entrecortado constantemente. Houve aqui um pequeno problema, não sabemos se é da atmosférico, está aqui um tempo mais invernoso, mas realmente a pouca rede hoje ia-nos pegando uma partida. E que nós associámos, deixando o microfone desligado no início para ver se não havia rede e se íamos fazer outra coisa, mas preferimos ficar convosco. Posso-te pôr uma questão? Claro que sim, Ana. Eu fiz como tu uma exposição em Luanda e tive exatamente a vossa experiência, que é ficar completamente fascinada com o calor e com todo
e com toda uma vivência africana com a qual não tinha contacto, a não ser até Marrocos. Pronto, não conheço mais nada do continente africano. E, com pena minha, mas não conheço. E tive exatamente essa vossa reação, isto é fantástico, isto é maravilhoso, eu vinha para aqui amanhã. Quando cheguei a Lisboa, com a cabeça fria, pensei, e gostaria de saber se eu tivesse também essa reação, que é, eu iria, como é que eu iria gerir o meu trabalho num país que é uma ditadura? Boa questão. Era essa questão que eu gostaria de saber. A tua opinião, porque eu questionei-me nisso, aliás, questionei-me porque fui alertada, porque achei aquilo maravilhoso, vindo lá tão encantada, parecia que estava nos Estados Unidos da América. Mas, realmente, depois cá, porque eu estive à volta de 14 dias em Luanda, e consegui sair de Luanda porque tinha amigos lá e, portanto, fui a outros sítios. E tive e a partir de certa altura comecei a perceber, a perceber-me, é um bocadinho como no Brasil, quando tu... Deixamos de ouvir a Ana. Deixamos de ouvir a Ana. Ana, pode ser a nossa rede. Lado. Mas eu acho que já percebi a pergunta, agora não sei se estão a ouvir ou se não. Ouvem-nos? Não, está tudo congelado. Não. É, isso congelou. Olha, se todos desligando. É? Ah, mas eu também não estou, eu também não tenho a rede ligada. Tu tens a rede ligada? Não ter essa noção de que... Desculpa, voltamos. Ana, houve aqui uma quebra, estávamos há bocadinho a falar de quebras de internet e tu ficaste a falar um pouco no éter. O éter escutou, pode-te não. Portanto, pode-te não, mas a questão é simples, é essa, ao fim e ao cabo. Nós vamos lá trabalhar, temos aquela empatia imediata por uma questão, porque gostamos desse tipo de países, desse tipo de situações climáticas. Há pessoas maravilhosas, fantásticas, não é? Tu tiveste 14 dias, eu tive menos ainda, não é? Portanto, eu consegui estar mais porque eu tinha lá amigos e, portanto, a passagem era exatamente a mesma, não é? Quer dizer, os amigos que fiz lá, e que fiz mesmo, e em pouco tempo consegui fazer. E o que eu me percebi é que, respondendo à tua pergunta, eu não sei se cheguei a colocar essa pergunta, acho que não, o que eu senti enquanto estive lá foi que eu estava numa bolha. Eu estive o tempo inteiro numa bolha, tive poucos dias e estive numa bolha, não é? Portanto, adorei, claro que sim, fui muito bem tratada. Posso dizer que já fui muito bem tratada em muitos sítios, mas talvez tenha sido o sítio onde eu fui mais bem tratada, mesmo. E... Pelo menos calculo que te tenham dado um FII como a mim, que é coisa que não dão em lado nenhum. Não foi só isso, para além da minha exposição ter sido toda vendida, de ter havido um FII, de ter ficado num sítio excelente, de me terem levado a passear nos poucos dias. E houve um dia que eu disse que eu passava de carro e via também as outras coisas, não é? Quer dizer, levavam-me para uns sítios, mas eu em trânsito não era o que eu via, estás a ver? Houve um dia que disse, hoje vão-me tirar da bolha, se faz favor, para eu sentir que estive aqui, não é? Porque senão é um bocado estranho. E tiraram-me da bolha e eu acho que aguentei aqui 3 horas e às tantas já estava a pedir levem para a bolha, por favor. Portanto, essa pergunta que tu me estás a fazer, eu respondo-te já. Eu também tive essa experiência num dos momentos em que saí para jantar à noite com pessoas lá e tudo mais, em que o caminho até irmos jantar tinha entre bolhas, digamos assim, há bolhas em todo lado, não é? Por exemplo, eu não conheço o Nordeste do Brasil, como pode começar na altura, vai dizer que conheço o Nordeste do Brasil. Não, está bem. Você teve um impacto, e o impacto entre bolhas, porque é assim, os outros também estão depois numa bolha, só que é uma bolha mais esverdeada, digamos assim, ou mais... mais difícil, não é? Assim, eu lembro-me, isto é assim esquisito, mas eu lembro-me de
ter nojo de almoçar no sítio. E agora fica tudo calado. Pá, estou a ser sincera. Pois, isso é uma... É, pronto, era exatamente isso que eu queria ver. Esta pergunta quase que não tem nada a ver com trabalho, é quase como uma pergunta pessoal, porque a gente... Tem a ver com o contexto por onde tu vais, porque é assim, se na experiência dela, eu nunca estive na Índia, mas conheço uma série de artistas que estiveram, não sei se tu não terás estado, que estiveste na Índia. Não estiveste na Índia, mas pouco faltou, porque já estiveste quase em todo lado, não é? De muitas viagens tens feito. Mas eu lembro-me de... Até são nossos amigos que fizeram viagens mais prolongadas ainda entre a Maravilha e depois entre... ou seja, os diferentes contextos, que são os diferentes estratos sociais, precários, de uma riqueza luxuriante, mas que em comparação depois torna-se qualquer coisa que quase que é, não diria do ponto de vista dos objetos artísticos que lá estão, mas quase que torna obscena, não é? Em relação a todos os outros. Isso, são questões de alguns países que eu visitei, não visitei muitos, mas em que as diferenças são absolutamente abissais. Também há pequenas diferenças aqui, porque somos mais pequenos, que nos criam, muitas vezes quando se eu falar, às vezes há um pequeno bairro de Lisboa ali atrás, que ainda não tem saneamento básico. E de repente uma pessoa em Lisboa pensa que isso não existe assim, ou no trabalho de alguns artistas, como tive a oportunidade, por exemplo, no trabalho nos prémios EDP, quando trabalhei com a Mónica de Miranda, naquele mapa que ela fez, de todos aqueles bairros, muitos estão inclusive tapados, que é mesmo assim por outras urbanizações, e atrás existem coisas onde eu não vou, que não conheço, porque nem todos são conhecidos, e muitas vezes quando passam para o streaming da televisão, para o fluxo das imagens, passam pelos piores motivos que sejam, seja por alguma tragédia, polícia, bom, o que for. É claro que nós associamos aos países em desenvolvimento, que eu não sei se o nosso não está ainda em certos, muitos aspectos em desenvolvimento, associamos imediatamente, agora as diferenças são, a questão política é de facto importante. Respondendo ainda à tua coisa. A questão política é importante, que não é um país Se calhar tornava-me uma artista política, que é uma coisa que eu não sou. Se calhar tinha que me tornar uma artista política. Quer dizer, não sou. Tenho os meus trabalhos da esquerda e da direita que são muito mais políticos do que se possa pensar. Eu é que costumo dizer que não sou, que é para não entrar por outros caminhos quando estou a falar deles. Mas se calhar tinha que me tornar noutro sentido, não é? Tipo, não sei. Reagir ao contexto? Sim, reagir ao contexto, talvez. Sim, talvez não ficasse... Indiferente. Exato. É muito mais confortável trabalhar sobre um umbigo. Aqui. Uma das coisas que. O objeto da conversa é ela, mas uma das coisas que eu gostei imenso em Luanda foi as pessoas com quem estive, pessoas que eu não conhecia. Eu estive no ateliê do António Wall, e foi um momento fantástico. Ele é um homem fantástico, tinha inclusive obras que eu nunca tinha visto mais antigas, ou seja, está todo esse momento mágico com alguém que também é um ser humano extraordinário, mas houve pessoas fantásticas, e há um pequeno episódio, vou ser breve. Os meus tios, irmã de minha mãe e marido, viveram até 72 em Angola, e havia uns postais que vinham, na altura havia postais, hoje está a voltar a haver, não é? Mas havia uns portais que vinham com um edifício que era o edifício do banco onde eles viviam no último piso na altura, e era a única torre na Baía de Luanda. Uma imagem da época de 70, 72, etc, identifica esse edifício. Quando eu estava na Baía de Luanda, tentei perceber onde era e diziam-me assim: mas qual, mas diga lá, porque depois disseram assim: ah, é aquele, que era um edifício mínimo com 16 ou 20 andares já na altura, e os outros tinham 60, e de repente olhei para aquela magia que tinha aquela imagem do arranha-céus de Luanda, onde meus tios viviam, no tempo do antigo regime, no tempo colonial, e de repente aquele pequeno arranha-céus, isto é quase que uma ironia do tempo, não é? Mas também dos sistemas económicos e financeiros e políticos, de repente era quase uma casinha, que realmente lá tinha 20 andares, os outros tinham 60, e estava ali no meio. Se não me dissessem, não, era aquele que era do Luanda, então é aquele, eu nunca iria perceber. Ou seja, a transformação nesse aspecto também mostrou que nestes 40 anos muita coisa mudou, e depois atrás... Sim, depois também há aquela imagem que nós
europeus temos, e principalmente nós portugueses, que é aquele, eu fiquei fascinada com isso, quer dizer, isto pode ser criticadíssimo, mas eu, é daquelas coisas que não me interessa nada, que é a construção colonial, não é? Que eles por vezes ainda mantêm, no meio depois dessa Manhattan feita com o dinheiro, sabe-se lá de onde, mas, ou seja, esse contraste ou seja, em termos estéticos, é aliciante. Por exemplo, isso eu acho que é muito mais intenso, porque esta torre na altura já era uma torre como nós conhecemos, de base retangular, portanto, ao pé das outras. As outras com alguma arquitetura mais recente, de um gosto mais atravessado por outras influências. Portanto, era mais difícil de ver. Sim, mas depois tu tens edifícios coloniais, 2, 3 pisos, muitos deles em bom estado. Tens a arquitetura modernista no centro da cidade, com os geradores cá embaixo, que, ou seja, de repente houve uma altura que pensei que estava no... como se pudesse estar no bairro de Alvalade, não é? Portanto, ainda há toda essa memória, mas para eles também haverá com certeza essa ambiguidade entre o novo, entre o que não consegue ser melhorado, e uma memória de construção bastante dispersa na cidade, mas importante, e boa arquitetura também recente, diga-se, também não é só o modernismo português que estava bem. Agora, a minha grande experiência, quer dizer, é um país realmente, um país que não é uma democracia, mas a minha grande experiência foi a exposição que fiz com as obras dos artistas que estavam, um encontro com um artista mais histórico lá, o Paulo Jazz, que foi um momento memorável. Mas as pessoas, a maior parte das pessoas com quem lidei, que eu conheci, que isso foi uma experiência humana muito, muito forte, muito enriquecedora. Agora, num país que realmente não vive nas mesmas condições de liberdade que nós. Sim, aí nós podemos sempre fazer a comparação com o Brasil, que viveu até há muito pouco tempo atrás, portanto, a transição para a democracia, o Tancredo e não sei o quê, é uma coisa... sei lá, eu já era uma mulher quando isso aconteceu, e tu tens um leque de artistas absolutamente excepcional e que conseguiu fazer o seu trabalho, que a maior parte quem emigrou para a Europa, digamos que foram os músicos, os artistas plásticos, claro, continuaram não, todos a trabalhar. Ficaram e também foram colecionadores que no Brasil, que atenderam às obras e deram atenção às obras deles e construíram coleções importantes. E aliás, o exemplo do Chateaubriand com o museu em São Paulo é bastante significativo. Obrigado, Ana. Isto foi quase uma pequena viagem ao passado, ao presente e ao que será o futuro, não é? Liga Portugal. Não sei se mais alguém tem alguma questão. Queira pôr. A maior parte não tem ecrãs, estão a ver televisão com certeza absoluta, portanto, porque nós temos a televisão ali. Portanto. Olha, Ana está a mostrar que não. Ai, tem! Muito bem. Bom, se não tiverem mais questões, antes de irmos a ver televisão, agradecer estarem presentes, a vossa atenção. Espero que tenha sido interessante, principalmente para a Cecília. Toda a experiência que tivemos nas residências da Rama hoje e esta conversa que tenho partilhado, e Ana Vidigal, muito obrigado por esta interseção. Foi uma interseção que fez todo sentido e que, está muito presente ainda, pelos bons e pelos maus motivos, não os teus, mas das questões que puseste. E voltamos em breve e vamos celebrar. Se há alguma coisa a mudar no mundo para melhor, vamos todos celebrar. Muito obrigado, até breve. Obrigada, até breve.